Pela ordem, professor Amauri. Boa noite a todos e a todas presentes aqui. Boa noite, presidente. Boa noite, senhores vereadores, senhora vereadora Noêmia, os eventuais da casa, o Jiguerê, do Cineia, presidente do bairro Rogério, bairro Novo Horizonte, meu amigo Lázaro Confusão, José Livro, ex-prefeito de Cachoeira. É, a indicação número 70/2017, excelentíssimo senhor Marcelo Gomes da Silva, presidente da Câmara Municipal, senhor presidente, o signatário, presidente vereador, que abaixo assina, vem com o devido respeito e acatamento nos termos regimentais solicitar o envio do ofício ao senhor prefeito municipal, solicitando o meio de determinar o setor competente da municipalidade a construção de uma quadra poliesportiva no bairro de Onária Rocha. Sada sessões na Câmara Municipal de Tumbiara, Estado de Goiás, aos 3 dias do mês de abril de 2017.